agora no Tex Country Bar. Cara, uma casa super bacana aqui na região do Água Verde, Portão. Você vai conhecer agora. Bruno Malada, pra vocês. Se liga agora. Casa temática, você curte sertanejo, venha conhecer essa casa, porque aqui na região do Portão, Água Verde, Pinheirinho, Capão Rato, tá arrebentando toda a sexta sábado. Acompanha um pouco mais, Júlio Rodrigo, no palco para vocês, programa da balada. Se você me quer, sei que eu também te quero. Olha, o pessoal ficou banda aqui, o Tex Country Bar. Andorinha, olha, nós estávamos mostrando para vocês de casa os camarotes aqui do Tex. Cara, conta um pouquinho como é que funciona. Cara, a casa é bem temática, o sistema mesmo assim, bem sertanejo, o sistema country, né? É uma casa temática. Acho que no estilo sertanejo e country é a casa mais conceituada, assim, de você ver o estilo, você entra dentro, é tudo feito com detalhes, com coisas que você viu desde aquele filme chamado Bonanza, né? Nas fazendas, você vê aqui dentro do Tex Country Bar hoje. Falar em camarote, a gente tem poucos camarotes, são 8 camarotes normais, que são o menor para 20 pessoas e o maior ali para 40 pessoas. E temos também um camarote reservado para festa, para 150 pessoas, para festa. São 9 camarotes, mas o camarote suporta bastante gente, né? Você vê o suporte do menor de cima é para 30 pessoas e o maior 40, 45 pessoas, tá? E embaixo a gente tem uma área VIP, que não chamamos de camarote, mas uma área VIP que a pessoa pode cercar e fazer uma festa para 150 pessoas tranquilamente. Temos estrutura para qualquer tipo de festa, temos estrutura aí para qualquer tipo de público também, a gente adere, né? Esperamos, claro, que o sertanejo tenha cada vez mais força e que cresça mais aqui no nosso meio, mas qualquer tipo de qualquer pessoa que queira vir conhecer aqui o Tex Country Bar, a gente adere com carinho, com muito respeito, não desfazendo das outras, né, dos modelos de música aí, de outras casas. Pode vir pra cá que a gente adere com carinho, recebe vocês com amor, assim como recebemos sertanejo. Cara de bota e chapéu, ou quem vem de traje a rigor, quem vem com roupa esporte fino, pode vir pra cá que o Tex Country Bar tá de portas abertas. A melhor, a cerveja mais gelada da noite, olha, quem não veio, alô, camarada, quem não veio, eu acho que uma das casas, eu trabalhei em todas as casas, hein, Marcelo, você sabe disso, que você é responsável dessas noites que o Curitibano tá acontecendo, e o Marcelo, na balada, é responsável por essas noites, mas eu também já trabalhei em várias casas. Agora, o público bonito, mulherada bonita, igual tem no Tex Country Bar, é só aqui mesmo, quem quiser vai ter que copiar, porque aqui tem, e tem pra todo mundo, hein. E olha, o que eu achei bacana, Carolzinha, quando você falar, eu quero reservar a minha festa pra 150 pessoas, é só ligar pra você, né? Lógico. Liga para mim aqui no 3329-3681. A gente tem vários modelos, vários tipos de situação que a gente pode estar resolvendo para você que tem algum plano de evento, alguma coisa, uma festa fechada, festa da empresa, aniversário, batizado, casamento, enfim. Tudo. Tudo, tudo, tudo. Bar mitzvah também, se precisar. Tamo na área. Aqui o negócio é fazer festa, fazer bagunça, se divertir e comemorar, galera. Vem para cá. O legal é esse espaço mesmo. Porque em Curitiba, eu não conheço casa que tenha um lugar reservado para 150 pessoas. Ou seja, no meio da pista, né? No meio da pista, bem do ladinho da pista ali, a pessoa tem... É, você ficando nesse camarote que a Andorinha comentou, ali para 150 pessoas, a gente tem a possibilidade até de expandir um pouquinho, ele cabe até 200 pessoas. Aí a gente até teve a experiência de fazer um evento fechado ali, foi super bacana, foi uma festa de formatura do pessoal de veterinária da PUC. O pessoal adorou, curtiu, aproveitou, foi bem bacana mesmo. E para encerrar a matéria, Andorinha... Eu nunca vi tanta mulher bonita no lugar só, cara. Eu tô perdido aqui na noite. Então manda lá um beijo. Não, verdade, Marcelo. Eu nunca vi tanta mulher bonita nesse lugar. É, ó, Tex Country Bar tem um público maravilhoso. Esperamos você pra somar junto com esse público bonito que tá aqui pra gente poder fazer a festa toda noite. Sexta e sábado é o Tex Country Bar. E olha... Por enquanto, ainda até meia-noite, mulher é livre com bônus e homem só consumação. No sábado, descontos especiais, ok? Na sexta-feira, mulheres com bônus é livre até meia-noite e homem só consumação. E no sábado, descontos especiais, tanto para homem quanto para mulher, tá bom? Eu sou Andorinha e se eu pudesse voar, voava com a tesoura no pé para cortar a língua de homem que fala mal de mulher. Ê, bicho pão é mulher, quanto mais a gente tem, muito
mas a gente quer. Ê, bicho pão, bicho pão, é mulher. Quanto mais a gente tem, muito mais a gente quer. Duas mulheres é bom, quatro ou cinco é muito mais. Seja loira ou morena, pobre ou rica, tanto faz. Mas também, se for sincera, uma também não é pouco. Uma mulher carinhosa deixa qualquer homem louco. Ê, bicho pão é mulher. Quanto mais a gente tem, muito mais a gente quer.